Oi pessoal, tudo bem? Eu sou a Shri Damodara. Bem-vindos ao canal Histórias da Índia Antiga. Hoje nós vamos contar para vocês o primeiro canto do Bhagavata Purana. Portanto, sentem-se, relaxem e escutem com atenção. Certa vez, na Índia Antiga, alguns sábios liderados pelo mestre Shaunaka se reuniram na floresta de Naimsharanya para dedicarem uma cerimônia a Bhagavan Krishna, que havia aparecido na terra como filho de Devaki. Nessa cerimônia, os sacerdotes acenderam fogo de sacrifício e entoaram hinos. Os sábios estavam preocupados com o futuro da humanidade, pois Kali Yuga, a era das desavenças, estava se aproximando. Para sua sorte, estava entre eles o respeitável mestre Suta, que possuía muito conhecimento sobre Bhagavan Krishna, e foi ele o escolhido a tomar o assento mais elevado para narrar as histórias antigas, pois era o discípulo de Shukadeva, sendo este o filho de Vyasa. Os sábios, então, perguntaram a Suta sobre os vários aparecimentos de Bhagavan, sobre a vida e a morte, e sobre a importância de se cantar os nomes divinos, pois os sábios queriam que esse conhecimento não se perdesse no tempo, já que deveria ser passado às próximas gerações. Antes de responder às primeiras perguntas dos sábios, Suta demonstrou respeito a seu mestre Shukadeva, lembrando a todos como Shukadeva havia deixado a casa do pai para viver plenamente devotado à espiritualidade. Naquele momento, enquanto Shukadeva se afastava do lar, Vyasa gritou pelo filho, pois como era um pai afetuoso, não queria se ver longe dele. Porém, apenas as árvores que sacudiam com o vento ouviram seu chamado, e Shukadeva se foi. Suta era discípulo de Shukadeva. Por isso, Suta enfatizou para os sábios de Naimsharanya que seu mestre havia se afastado do lar apenas para ensinar o caminho Bhagavata às pessoas que encontrasse. Mas, para tanto, Shukadeva havia primeiro entendido e experimentado o profundo conhecimento sobre Krishna. Em Naimsharanya, Suta então passou a responder às perguntas dos sábios, dizendo que o amor a Deus é possível quando dedicamos nossas atividades a Ele, que pode ser compreendido como o Brahman, o Espírito que está em tudo, como o Paramatma, Deus situado no coração, e como Bhagavan, Deus como pessoa que possui todas as opulências e manifesta passatempos na companhia de seus devotos. Suta também ensinou o antigo conhecimento sobre os modos da natureza material, que são bondade, paixão e ignorância, sendo a bondade o modo que traz conhecimento e luz, a paixão o modo que traz muitos desejos, e a ignorância, o modo que traz tristeza e escuridão. A bondade também está associada a Vishnu, a paixão, a Brahma, e a ignorância, a Shiva. Suta também disse que para conhecer a verdade sobre Deus, o praticante precisa situar ao menos em bondade. Afinal, Deus está acima dos três modos da natureza material. E enfatizou que quando Bhagavat Bhakti, serviço amoroso a Deus, se estabelece no coração do praticante,
Os efeitos dos modos inferiores desaparecem. Por ser transcendental aos três modos da natureza, Deus se manifesta de diversas maneiras. E no Bhagavata Purana, essas formas divinas são conhecidas como avatar. Cada avatar ou encarnação tem um objetivo específico. Por isso, ele aparece de diferentes formas e com diferentes objetivos. E Sutta citou muitas dessas encarnações, esclarecendo logo em seguida que os antigos reis santos, semideuses e outras personalidades responsáveis pelo universo também são consideradas porções dotadas de poder de Deus. Então, eis as principais encarnações: os quatro Kumaras, Varaha, Narada Muni, Nara Narayana, Kapila, Dattatreya, Jagya, Rishabhadeva, Prithu, Matsya, Kurma, Danvantari, Mohini Murti, Nrisimha, Vamana, Brigupati, Vyasadeva, Ramachandra, Balaram, Krishna, Buddha e Kalki. Porém, embora sejam muitas as encarnações, no Bhagavata Purana, no segundo capítulo deste primeiro canto, Sutta diz que o Senhor Shri Krishna é a personalidade de Deus original, Krishnastu Bhagavan Swayam, e que ele aparece para proteger seus devotos e que este Purana é a sua glorificação.